Fala galerinha do YouTube, boa tarde a todos, com vocês Valdeir Júnior, mais um vídeo. Pessoal, peguei essa televisão aqui, ó. É uma televisão de LED da Philips, modelo 40PFG4109. Então ela chegou aqui com o seguinte defeito: a televisão ela pisca, mas não liga, tá? Você quando liga ela na tomada, você sente que ela pisca, a tela pisca, mas não tem imagem, tá? Então isso aqui, pessoal, é um típico defeito de barramento de LED. Estou com a televisão aqui já aberta, ela já foi trocada LED recentemente, ó. Tem uma marcaçãozinha aqui. Eu vou só conectar ela, vou fazer um teste aqui, depois eu vou mostrar para vocês como é que ela tava. Ó, eu uso esse aparelho aqui, ó. É um testador de LED. E vocês que estão gostando dos vídeos, clica, compartilha, se inscreva no canal, beleza? Então vamos lá, vamos pro teste. Aqui tá a barra de LED, né? Aqui tem um sinalzinho de mais, outro de menos. Mais com mais, menos com menos, ó. Só afastar um pouquinho, pessoal. Opa, boa. Tá vendo aí, pessoal? Esta barra tá acendendo, beleza? Essa barra tá boa. Vamos ver a próxima. Olha, próxima barra não liga. Vamos pra terceira. Bora, mulher. Ó, terceira ameaçou ligar aqui, mas... Opa, segunda barra ligou. Então, ó, a terceira barra é que não está ligando, tá vendo? Então, o que que acontece? Essa barra tá boa, essa está boa, só que essa daqui não está. Aí você pode fazer o seguinte, você pode testar aqui o LED individual, ó. Ó, aqui não ligou, esse tá ruim. Ó, esse ligou, tá bom. Ó, esse tá ruim. Esse tá ruim. Você vai indo. Também tá ruim. Vou testar mais esse penúltimo aqui. Ó, também está ruim. Ó, esse tá bom. Beleza? Então, galera, vou dar uma dica aqui, que é o seguinte. Primeira e assim a terceira barra estão boas. Esse aqui não está. Você tem a opção de quê? Trocar cada LED individualmente, que está ruim. Ou trocar o kit inteiro. Eu aqui já vou trocar o kit inteiro. Isso aqui é o barramento novo, tá? Barramento novo, como vocês podem ver, ó. E eu vou trocar. Eu poderia trocar só a do meio que está ruim? Posso. Só que pode geralmente acontece da barra que está acesa, ela está alterada. Então, já que eu estou comprando, já que eu comprei o kit inteiro, eu vou botar logo tudo novo, tá bom? Então essa é a dica que eu passo para vocês. Comprou o kit, bota todo novo, beleza? Ou então, se você quiser fazer uma outra situação, é o seguinte: troca todos os LED, mesmo que esteja ligando, você troca todos, aí tudo bem. Mas se você quiser trocar só a barra, não aconselho. Troca os três, que aí você só vai fazer o serviço uma vez só, beleza? Agora eu vou ligá-las aqui, só para vocês verem qual era o defeito que estava acontecendo. Ela piscava e não ligava. Vou mostrar aqui para vocês. Vou ligar aqui, ó. Vou ligar aqui para vocês terem uma noção do defeito. Ó, eu vou conectar aqui, ó. Percebeu? Piscou? Deu para ver? Deu para ver na imagem, hein? Uhum. Show. Vou fazer de novo, tá? Para quem não conseguiu pegar. Ó. Ela piscou, beleza? Era esse defeito que estava acontecendo.
típico defeito de barramento de LED. Agora, o que a gente vai fazer aqui, ó? Com os barramentos novos, nós vamos fazer a troca. Então fica a dica para vocês, quando pegar esse tipo de defeito, barramento de LED. Então pessoal, espero ter ajudado. Vocês estão gostando dos vídeos, já clica, compartilha, se inscreva no canal. Dúvidas, deixa nos comentários. Se você que for do Rio e gostar do nosso trabalho, quiser que a gente faça o serviço da sua TV, nosso telefone, nosso endereço vai estar na descrição do vídeo. Então, um forte abraço e até a próxima dica.